Primeira coisa, o Johnny Gonzalez já tá mais caro do que o planejado pro Corinthians. Segunda coisa, já tem polêmica se ele fica ou se ele volta pro Benfica. Roda essa vinheta aí. Saudações corintianas, fala fiel, tudo bem com vocês? Antes de começar a falar aí de Johnny Gonzalez, aquele pedido, se inscreve no canal, beleza? Já somos mais de 316 mil, olha aí, estamos numa contagem mil a mil, e se inscreve aí que tem vídeo novo todo dia, beleza? E agora sim, vamos falar de Johnny Gonzalez. É necessário para isso a gente voltar um pouquinho no tempo, lá para fevereiro de 2020, quando ainda era permitido sair pra rua, sem medo de pegar esse vírus e morrer, né? E ali, além disso, também era permitido pro Corinthians contratar, se reforçar, planejando aí a temporada de 2020. E foi isso que o Corinthians fez, aproveitando as conversas que já tinha com o Benfica pela venda do Pedrinho. Aí chegou lá, atendeu um pedido do Thiago Nunes e falou: pô, vocês não querem vender o Johnny Gonzalez pra gente? E aí foi acertada a transferência do atacante colombiano para o Corinthians. Naquela altura, naquele momento, o Johnny chega por empréstimo ao Corinthians, um empréstimo que vale aí ao longo desse primeiro semestre de 2020, e a partir de junho e julho ele assinaria um contrato definitivo com o Corinthians. O Corinthians então compraria aí sim o Johnny do Benfica. Aí voltamos no tempo, né, aqui para o momento presente. Por quê? Porque o repórter do meu timão, o Vitor Chicaroli, publicou uma matéria em que o empresário do Johnny Gonzalez parece já estar falando por aí que o jogador pode voltar para o Benfica, ele não tem a permanência garantida no Corinthians, né? Abre aspas aí para o Gianluca Di Franco, o empresário do Johnny. O Corinthians pode comprá-lo no final de junho. Se isso não acontecer, poderíamos voltar ao Benfica, onde ele tem mais 4 anos de contrato. Fecha aspas. Diante dessa declaração aí do empresário do Johnny, muitos torcedores do Corinthians até se animaram um pouquinho com a possibilidade, que parecia estar aberta, de o Corinthians economizar uma graninha, né? Já que não era mais, ou não seria mais, obrigatório exercer esse direito de compra. E verdade seja dito, o Johnny Gonzalez ainda não empolgou a torcida, né? Ele não teve um começo sensacional no Corinthians, mas também teve muito pouco tempo para mostrar serviço. Fato é que aí no dia seguinte, o diretor de futebol do Corinthians, o Duílio Monteiro Alves, já chegou falando nananina não, abre aspas pro Duílio. Fizemos um empréstimo com compra obrigatória para pagar em 4 anos. Deixamos isso claro desde o início. Ou seja, o Johnny Gonzalez deve mesmo ser comprado pelo Corinthians. Pelo menos é esse o posicionamento hoje da diretoria corintiana. E aí a gente precisa esclarecer uma coisa também que não pode ser passada assim como se não fosse nada. Porque é e são muitos milhões, na verdade. O Johnny é contratado em fevereiro por 3 milhões de euros, né? Ficou acordado que o Corinthians, quando fosse comprar em definitivo, pagaria 3 milhões de euros. 3 milhões de euros, àquela altura, lá em fevereiro, representava algo em torno de 14 milhões de reais. Só que aí o real está desvalorizando muito, é a moeda que mais desvaloriza no mundo, porque tem a crise econômica causada pela pandemia e tem também a crise política aqui do Brasil, que agrava a crise econômica. E aí os 14 milhões de reais, passados esses primeiros 3 meses, já estão hoje batendo na casa de 19 milhões de reais. E aí a previsão dos especialistas é que o real continue desvalorizando nas próximas semanas e meses, podendo então esse valor de 19 milhões de reais bater na casa dos 20 milhões de reais quando o Corinthians for aí sim fazer o pagamento ao Benfica pelo Johnny Gonzalez. Dito tudo isso, vamos ouvir as impressões do Vitor Chicaroli, o repórter que trouxe aí a primeira declaração mais polêmica desse assunto, do empresário do Johnny, sobre tudo isso. Fala aí, Vitão! Fala, Faraldo. Bom, essa situação do Johnny Gonzalez pegou todo mundo de surpresa aqui no Brasil nessa segunda-feira, né? Até então, o que tinha sido passado para a imprensa foi justamente isso que o Duílio Monteiro Alves disse ao meu timão, que o jogador será contratado em definitivo após o término do empréstimo, que se encerra agora em junho. Ou seja, pelo que o diretor de futebol do Corinthians disse, o clube vai sim pagar os 3 milhões de euros, que na cotação atual está dando cerca de 18 milhões de reais, o Corinthians vai pagar esse valor para ter o Johnny Gonzalez por mais 4 temporadas. Só que pela declaração do representante do jogador, fica tudo meio incerto, né? Porque se por um lado o Corinthians fala que vai pagar e que não vai ter problema, por outro, o clube ainda não pagou. E como todo mundo aqui sabe que o Corinthians vive uma situação financeira bastante delicada, não dá para cravar que sim, o Corinthians vai investir 18 milhões e que vai ficar com o jogador. Então acho que nos próximos dias aí essa história deve se desenrolar ainda mais e vamos esperar.
Creio eu, pelo que o Duílio falou, retomando aqui, que o Corinthians irá exercer essa opção de compra em definitivo e que isso não será problema. Agora vamos aguardar o pagamento e ver e ter a certeza de que Johnny Gonzalez será jogador do Corinthians no segundo semestre de 2020 e por mais 3 anos. Valeu, Faraldo! Fato é que, por enquanto, Johnny Gonzalez é jogador do Corinthians. Fez seus primeiros 4 jogos, tá machucado e vai precisar de uma atenção especial lá no CT Joaquim Grava quando o futebol voltar, o que ainda não tem previsão para acontecer. Qualquer novidade aí sobre o Johnny Gonzalez ou sobre o Corinthians de forma geral, a gente volta aqui com vídeos novos no canal do meu timão. Saudações... Nossa, eu falei tudo errado. Saudações corintianas e vai Corinthians!